serviço. O Leonardo, que é médico lá de Alcaçu, está mandando um forte abraço pro Ciro. Professor, abraço, viu? Abraço, e o senhor viu hoje que a cloroquina e a vermectina tá no foco da Covid, né? O Leonardo foi professor de meio mundo aqui, né? Foi. Ele porque ele começou a dar aula cedo. É pai cedo. Morte zero no sistema penitenciário aqui no estado de Rio. Pois é, lamentável, né? É pra morrer tudinho. Peraí, ô Paulo! Peraí, morte zero, que eu acho que é lamentável. Eu não gosto de vagabundo, não, pô. Eu não gosto de ladrão, não gosto de vagabundo. Oxe, eu vou dizer que gosto. Vou mentir aqui pra agradar a família de vagabundo. Só quem gosta é a família dele, pô. A mulher dele, o parente dele. Vagabundo pra mim tem que ser pendurado. Ladrão. Senador. Por que que eu não gosto? Porque é que faz mal à sociedade, pô. E a pena não é compatível mais pelo dano que ele causa à sociedade. Mata policial. Você acabou de perguntar, mata policial. Qual a pena? Aproveitar antes do senhor... A pena é ficar o conhecido da galera dele